Fala pessoal, vamos para mais um vídeo aqui no canal e no tema de hoje eu vou te mostrar passo a passo de como verificar, consultar o valor a receber do FGTS referente ao saque extraordinário. Procedimento simples, rápido e atualizado. Então, se você já ficou interessado, aquele ritual de sempre, deixa logo aquele joinha maroto no começo do vídeo para fortalecer o canal. Se você é novo ou nova por aqui, já se inscreva, assim você não perde toda vez que tiver vídeo novo. Já fez isso? Bora pro vídeo! Muito bem, pessoal, simples e fácil. Para a gente consultar o valor específico que a gente tem a receber do FGTS, saque extraordinário, precisamos baixar o aplicativo FGTS, disponível para download na Play Store e na Apple Store. Para facilitar, eu vou deixar o link específico aí do aplicativo oficial da Caixa, que é esse que está sendo mostrado na tela. Bom, após ter realizado o download e instalado o aplicativo, vamos clicar em abrir. Bom, após passarmos pela tela inicial do aplicativo, temos a seguinte mensagem: chegou o saque extraordinário do FGTS. O saque extraordinário do FGTS é o crédito de até R$ 1.000 por trabalhador que será realizado na sua conta poupança social digital. Aqui no app do FGTS você poderá consultar o valor do saldo disponível para saque e o processamento, além de cancelar ou desfazer o crédito automático. Vamos clicar em Entendi. Subseguindo, vamos clicar em Entrar no aplicativo. Adiante, estamos no Login Caixa. Vamos ter que informar o CPF inicialmente. Vamos incluir a numeração nesse campo. Após concluir a digitação, clique em Não sou um robô e em seguida em Próximo. Como eu não tenho cadastro aqui nesse aplicativo do FGTS da Caixa, vai acusar o seguinte: não existe cadastro para o CPF informado. E automaticamente você vai ser direcionado para realizar esse cadastro aqui no aplicativo, beleza? Se você já tiver cadastro, a próxima etapa vai ser inserir a senha aqui no aplicativo. Basta você avançar um pouco o vídeo para acompanhar a partir dessa etapa. Bom, subseguindo o cadastramento de usuário, estamos na etapa 1 de 6. Olá, vamos fazer o seu cadastro. Para isso, precisamos de alguns dados pessoais. Primeiro, vamos inserir o CPF novamente. Após isso, vamos clicar em Próximo. Na segunda etapa, o nome completo. Após concluir a digitação, clique em Próximo. Adiante, será requisitado a data de nascimento. Após concluir a digitação, clique em Próximo para avançar novamente. Na etapa 4, vamos inserir o CEP. Feito isso, clique em Próximo. Agora, por gentileza, informe e confirme o seu endereço de e-mail. Insira no primeiro campo e confirme digitando novamente no segundo. Tendo feito e concluído a etapa 5, clique em Próximo. Na etapa 6, vamos criar uma senha para logar no aplicativo. Aqui temos algumas recomendações: deve ser numérica, deve ter pelo menos 6 dígitos, não pode ser igual ao CPF, não pode ter repetições de sequências com mais de 2 dígitos, não pode ter sequências com mais de 2 dígitos, não pode usar sua data de nascimento, beleza? Tendo seguido essas orientações, crie a senha abaixo. Digite a primeira vez e no segundo campo, digite a senha novamente para confirmar se você digitou corretamente e está de acordo com o primeiro campo. Tendo concluído a digitação, clique em Não sou um robô e em seguida cadastre-se. Agora você precisa verificar o seu endereço de e-mail para ativar a conta. Muito bem, o e-mail da Caixa FGTS já chegou com o título Verificação de e-mail. Vamos clicar aqui onde está destacado Link para verificação de endereço de e-mail. Observe que você tem um tempo para realizar essa verificação, são 720 minutos, que equivalem a 12 horas para você realizar essa verificação, beleza? Ao clicar no link destacado, abrirá uma nova guia, no qual basta você clicar em confirmar. Ao realizar essa ação, seu endereço de e-mail foi verificado. Agora vamos voltar lá no aplicativo para darmos sequência no procedimento. Vamos realizar o mesmo procedimento que a gente fez anteriormente: inserir o CPF, não sou um robô, e clicar em próximo. Agora vamos inserir a senha que a gente cadastrou, em seguida clicar em entrar. Aqui nos está sendo solicitado complemento de dados. Vamos inserir a senha do nosso celular e em seguida responder algumas perguntas. Para sua segurança, precisamos confirmar os seus dados para acessar o aplicativo. Aqui será feito algumas perguntas: em qual cidade você nasceu, por exemplo. As outras perguntas que foram feitas a seguir, a segunda, a terceira e a quarta, foram referentes a trabalhos
que eu tive de carteira assinada. Aí basta você estar com ela em mãos ou com seu aplicativo da carteira digital para poder responder corretamente, caso você não lembre de alguma pergunta. Após você ter concluído essa etapa de complementação de dados, clique em continuar. Em seguida, estaremos na seguinte tela: contrato de prestação de serviços ao cidadão. Você pode ler essas cláusulas e tudo mais, o que está descrito aqui, mas para agilizar, eu vou logo para a parte final e inserir o telefone celular que está sendo solicitado, clicar em lhe concordo com as condições de serviço e clicar em continuar para avançar. Bom, como eu não possuo o endereço, está indicando você ainda não possui o endereço cadastrado. Se você não inserir essas informações que estão sendo solicitadas, você não consegue ter acesso ao aplicativo, às informações que você está buscando. Então vamos inserir aqui o endereço rapidamente. Você vai inserir o CEP, aí automaticamente vai inserir a cidade, o estado e o bairro e a rua. Aí basta você inserir o número e o complemento, caso possua. Após inserir todas essas informações, clique em confirmar. Bom, finalmente conseguimos entrar de fato no aplicativo. Vamos clicar aqui em voltar para a tela inicial. Não quero cadastrar uma conta bancária no momento. Essa etapa, pelo menos, não é obrigatória. A gente pode fazer isso em outro momento. Bom, aqui na tela inicial do aplicativo do FGTS, deslize para a parte inferior até encontrar a opção Saque Extraordinário FGTS. Basta você clicar aqui. E em seguida será indicado o quanto você tem a receber. Temos essa seguinte mensagem: bem-vindo ou bem-vinda ao saque extraordinário da FGTS. O valor de saque é de até R$ 1.000 por trabalhador, considerando a soma de saldo disponível de todas as suas contas do FGTS. O crédito do saque extraordinário do FGTS será realizado na conta poupança social digital. O valor disponível para saque é de R$ 1.000. No meu caso, é R$ 1.000. Pode ser que para você seja um valor menor, dependendo aí do seu tempo de serviço. Deslizar para a parte inferior, aqui já está registrado o processamento do seu saque, será iniciado em breve. Temos as informações da data prevista, segundo o calendário saque, também as informações da conta bancária, que é a minha conta poupança da Caixa. Nesse caso, essa conta ela já é vinculada automaticamente. Certo, pessoal? Bem simples, fácil e rápido você consultar o quanto, ou melhor, o valor que você tem disponível para o saque extraordinário do FGTS. Bom, é isso. Caso tenha ficado alguma dúvida, deixe aí nos comentários. Outros vídeos relacionados ao FGTS, à Caixa, aplicativo de pagamento, bancos digitais, finanças, tutoriais e dentre outros assuntos que eu trato aqui no canal, vou deixar recomendado no card e na descrição do vídeo. E na tela final, uma playlist com diversos assuntos relacionados à Caixa Econômica Federal. Recados finais, não esqueça de deixar o seu like, compartilhar esse vídeo com seus amigos e de se inscrever no canal, pois isso ajuda demais a gente que produz conteúdo. No mais, eu agradeço se você assistiu até agora. Meu muito obrigado, um forte abraço e até a próxima. Falou, galera!